neste último dia de Festival Músicas do Mundo em Porto Covo, continuamos a recordar o que já aconteceu nesta 10ª edição. E agora, mais concretamente, neste palco, onde as honras de abertura foram para a música portuguesa, com o fado e a música popular a fundirem-se com as texturas da música pop. Entre os temas do grupo e a recriação de clássicos da música nossa, a Naifa mostrou que a música portuguesa está bem e de boa saúde. E as sonoridades que se seguiram nessa noite chegaram de Cabo Verde, com a voz de filigrana de Hermínia a dar-nos toda a verdade da música cabo-verdiana, com os amores, sofrimentos e alegrias de um povo que tem como berço um arquipélago. Geograficamente, muitos defendem existir no mesmo local da mítica Atlântida. Para o encerramento da noite de sexta-feira aqui em Porto Covo, foram de fusão os sons que se ouviram. Juntando o jazz com o ska, o calypso, a música judia e as sonoridades dos Balcãs, os Azmat Modine deram um concerto onde o experimentalismo e a boa disposição envolveram em absoluto a vasta plateia. Mais daqui a pouco, e antes da homenagem em forma de música que vai ser feita ao recentemente desaparecido cantor de Belize, Andy Palácio, vamos ter as memórias do dia de ontem, neste mesmo recinto. Até já!